Lá viram, foi deixar ela dois, virar. Foi por três, causa da netinha que quatro, não soube gemar. Eu cinco, não, eu não. É a bonequinha. seis, O sete, que tá fazendo aí, ô? Bonequinha? oito, Ô, tartaruga. nove, Nossa, dez. bonequinha. Você tá parecendo uma tartaruga ninja com essa Eu pipachinha tô na fazendo cabeça. abdominal, Não eu me tô fazendo assusta, abdominal. não. Tá fazendo abdominal pra quê? Pra ficar bonita. O carnaval? Também. Você vai sair na escola de samba do mato? Você não mora Do na mato? fazenda? Na fazenda? Como você vai dançar carnaval na Eu sou fazenda? fazendeira, mas eu posso ir pra cidade. Você vai pra cidade? Vou desfilar na Não escola tô de vendo samba. nada claro aí. Tô vendo nada claro. Tá tudo escuro. Escuro, Escuro? Aonde? escuro, escuro. Você vê como eu tô bonita? Bonita? Tô achando você horrorosa. Já emagreci 2 quilos. 2 quilos? Você tá pele e osso. Tá pele e osso. Mas é importante estar magrinha. Você tem que Se eu não tomar. tiver magrinha, eles não me aceitam. Você tem. Quem, tem que estar tá Eu seca? tenho que estar seca para desfilar na escola de samba. É? É? Ah, essa escola de samba é fuleira. É fuleira, porque na minha escola tem que ter muitas curvinhas no corpo para dançar. Ah, não, É porque com a curvinha, não, não, não. Tem que estar seca, magrinha. seca, seca é só no portão do cemitério. É? Corpo seco. Não, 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 não. Porque Ó, não, esse Netinha, negócio de fazer. Netinha, tem que ficar bonita. Tem que ficar Malhar, sarada. malhar, deixa sarada, magrinha, tudo. Não, tem que definir. Defina-se. Ó, você vê como eu tô ficando bonita? Você tá parecendo uma tartaruga ninja? Ó, eu acho melhor você malhar comigo. Eu não. Você também tá Eu não. Eu precisando. só gosto de malhar a língua. Malhar a Eu e língua? a vovó malhamos a língua. É? É, pra ficar bem afiadinha. Não. Ó, você não vai aguentar nem 1 minuto da escola de samba se você não praticar Eu não exercício. aguento nem 1 minuto? É, andou um pouquinho já tá caindo. Andou mais um pouquinho, tá caindo. Acho que é você, que você vai aquele saltão, você não vai aguentar nada, porque vai espantar todo Eu mundo tô no me carnaval. exercitando, tô Todo mundo correr. correndo cedo, de tarde, malhando bastante para aguentar. É malhando bastante para aguentar. Isso mesmo. Malhando, Vamos lá. Um, malhando, dois, malhando, malhando, malhando. três, Ninguém sabe, quatro, cinco, ninguém viu, ninguém sabe. seis, Quem foi, foi. sete, Quem oito, caiu, caiu. nove, dez, Quem um. foi, foi. Quem caiu, Beijinho para vocês, meus amiguinhos. caiu. Ó, se cuidem para o Lá, lá, carnaval, não fazem, hein? não fazem como ela, não, hein? Fica sem comer, depois ela vai cair lá na pista. Seca desse jeito, vai ser o show.